Você tem um relacionamento especial com a sua mãe. Mas não importa o quanto ela o enlouqueça, é preciso admitir, seria impossível viver sem ela. Uou, aquele carro caiu do penhasco! Abaixe isso, Bella. Eu preciso aspirar aqui. Sério, mãe? Alguém tem que limpar essa bagunça. O que eu perdi? Por que as mães sempre têm que limpar nos piores momentos? Não posso esperar até me mudar. Peraí, ele morreu? Ah! Espere, o que aconteceu? Não se preocupe, Bella. Eu jamais interromperia seu dia ocupado sentada. Morra, Droll! Sim, 10 pontos pra mim, otário. Oh, Bella. Pensei ter ouvido você aqui. Deixa eu tentar. Oh, sai daqui, Adam. Oh, eu sei como é. Ai, isso dói. Quieto, a mamãe vai ouvir você. Mesmo se as mães estiverem dormindo, elas sempre conseguem perceber quando algum problema está surgindo. Eu não fiz nada, mãe! Oh, finalmente é meu! Eu acho que vale a pena ser legal com seu irmão. Pelo menos se a mãe estiver em casa. Eles simplesmente não fazem tudo dar certo. O amor não pode vencer. Ei, o que estamos assistindo? Outro filme de garota? Ah! Boom! O que é de errado com você? O filme ainda não acabou. Não, estamos assistindo ao jogo. O que é isso? Isso significa... Guerra do controle remoto. Ha! Dê tchauzinho pra sua pipoca, mano. Não! Ponto pra Bella. Parece que você falou cedo demais. Adam! Ei! Tá tudo bem aqui? Ai, olha só que fofinhos. Vejo vocês no jantar. Bem, parece que o show acabou. Senhores, tirem suas espadas. Boa! Você nunca vai me derrotar. Hã? Que barulho foi esse? Estranho, tudo parece bem por aqui. Pronto. Ficou difícil. Eu poderia jurar que ouvi gritos. E assim eles voltam à luta. Oh! Pode ter sido uma almofada, mas doeu. Sim! É assim, né? Eu também posso lutar com almofadas. Eu tô vendo estrelas ou penas? Uou! Tudo bem, já chega. Qual é o problema? Não fui eu. Os movimentos de skate desse cara são demais. Ah, sim! Ah, preciso de mais refri. Aqui está. Observe enquanto serve, Adam. Oh-oh. Isso é refrigerante com açúcar? Melhor não deixar essa bagunça. Deixa comigo, não se preocupe.
Ok. Cuidado onde pisa. Esses pulos estão me deixando nervoso. Ah, cara. Uou! Sua mãe vai te matar, Adam. Sério? Um acidente! Isso vai te ensinar a não sujar o meu sofá. Ah, mais 3 diamantes e eu ganho o jogo. Eu sou bom nisso. Ei, o que aconteceu? Esqueci de carregar meu telefone? Ai, caramba. Acho que meu cabo tá por aqui. Não, não. Aqui em cima? Talvez tenha caído atrás de uma almofada. Mãe! O quê? Meu cabo sumiu. Mesmo? Você quer dizer este? Só mais um exemplo de mágica da mamãe. Ei, Adam. Como você está elegante essa manhã. Cara, e aí? Vamos lá. Tchau, mãe. Espere. Ah, não. Isso mesmo, rapazes. Mamãe não vai deixar vocês saírem de casa sem uma beijoca. Rápido, temos que sair daqui. Kevin, gira o trinco. Não, por favor. Ela vai nos cobrir de batom. Vamos resolver isso de maneira justa. Pedra, papel, tesoura. Desculpe, Adam. Por quê? Eu... Vem cá. Espere. Eu não. Não, eu não mereço isso. Mães, não é mesmo? Vamos nessa? Alguns desses cenários parecem familiares? Compartilhe este vídeo com sua família e amigos. E não deixe de se inscrever no canal do 1-2-3-GO no YouTube para mais do nosso excelente conteúdo.